E depois de ser ouvido ontem na CPI do dia 8 de janeiro, o hacker Walter Delgatti Neto prestou um novo depoimento em Brasília, dessa vez na Polícia Federal. A repórter Nathalie Machado chega com as informações. Olá, Rafael. O advogado do hacker disse hoje que não descarta a possibilidade de uma delação premiada. A PF fez um novo interrogatório para que ele pudesse comprovar as afirmações feitas ontem na CPI. Ele disse que Bolsonaro pediu para fraudar urna e prometeu um indulto presidencial caso fosse preso. Afirmou também que o ex-presidente queria que ele assumisse a autoria de um suposto grampo contra o ministro Alexandre de Moraes, do STF. Bolsonaro diz que essas declarações são falsas e desprovidas de provas. Nathalie Machado, de Brasília, para a Record News.